Hello, good morning everyone. Bom dia a todos. Como é que vocês estão? Estão bem? Chuvinha boa, né? Dá aquela preguicinha, mas vamos nos animar, tá certo? Vamos dar início quinta-feira, né, com a aula de inglês, tá bom? Então, primeiramente, o que é que nós vamos fazer antes de dar início à nossa aula e ao nosso dia, né, também? Agradecer a Deus, tá certo? Então vamos agora fechar os nossos olhinhos e fazer uma oração, tá bom? Então, Senhor Jesus, nós te agradecemos pelo nosso lindo dia que o Senhor nos deu, te agradecemos pela vida, pelo dom da vida, né? Por mais um início. Abençoa, Senhor, continua abençoando as nossas casas, as nossas famílias, né? Providenciando tudo o que nós precisamos, não deixando faltar nada para ninguém. Abençoa a nossa aula, o nosso dia, em nome de Jesus. Amém! E aí, vamos cantar com a tia? Sim? Vamos começar cantando, nos animando, né? Nos aquecendo. Tá bom? Pra gente começar uma aula bem animada, tá certo? A tia vai colocar uma música que vocês já conhecem, tá bom? Tia agora tá colocando só as musiquinhas que vocês já conhecem, que é pra vocês cantarem bem bonito. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're scared, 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 say oh no, oh no. If you're scared, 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 say oh no, oh no. If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no, oh no. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. The ducks. Pronto! Gostaram da musiquinha que a tia colocou? Aquela que vocês sempre cantam com a tia, né? Quem aí lembra dos sentimentos que a tia falou lá no comecinho do ano, né? Essa música fala disso, dois sentimentos. Happy, o que é happy? Feliz. If you're happy, o que que você faz se você está feliz? Clap your hands. O outro sentimento que foi falado na música, angry. Angry, quem lembra o que é angry? Zangado, isso mesmo, zangado. If you're angry, stamp your feet. Bate os pés. O outro sentimento que foi falado, scared. Quem lembra o que é scared? Isso, assustado. If you're scared, say oh no. Oh no. E o último, penúltimo, né? If you're sleepy. Sleepy é com sono, sonolento. Você tá sonolento? Ele fala take a nap, tira um cochilo, né? Só que agora nós não vamos tirar o cochilo, tá bom? Vamos pegar o livrinho, vamos lá.
Pego livrinho de inglês. Todo mundo pegando livrinho de inglês aqui. Tá certo? E vamos abrir na página 58. O que que nós vamos fazer hoje na página 58, 59 e 60? Estão marcando as páginas? Vamos lá, marquem as páginas, certo? Coloquem aí classe. Classe. Classe a data de hoje, né? 12/11/2020. Então, você vai marcar as páginas 58, 58, 59 e a página 60. Vai colocar a classe e a data, certo? O que que nós vamos fazer hoje? Aqui diz assim, ó, let's make fruit salad. Nós vamos fazer uma salada de frutas. Olha que legal. Quem aí gosta de frutas? Do you like fruits? Ah, it's good, it's very good for health. As frutas, elas são muito boas para a sua saúde. Isso mesmo. Elas nos dão energia, né? Nos deixam mais dispostos. E tem muitas vitaminas. Você gosta de frutas? Então, aqui nós temos várias, tá certo? E hoje nós vamos falar sobre cada uma delas em inglês. Você já conhece as frutas em inglês? Ah, que legal! Tenho certeza que sim, tá? Então, a tia vai escrever. A tia não é muito boa em desenho, tá? Mas a tia vai tentar fazer algumas aqui pra gente treinar, tá bom? Antes da gente dar início ao conteúdo. Então, você já marcou as páginas? Sim? Então, nós vamos começar a falar sobre algumas frutas que nós vamos estudar hoje, tá certo? A primeira fruta que a tia vai desenhar aqui, a tia vai desenhar e você vai falar em inglês daí, tá bom? Eu vou desenhar a fruta, vou falar o nome dela em português. E você vai falar em inglês, bem alto para ser ouvido aqui, tá bom? Vamos lá. A primeira fruta que nós temos aqui é a maçã. Como é maçã in English, em inglês? Vamos lá, quem lembra? Isso! A maçã, ela em inglês tem 5 letrinhas, né? Em português só tem 4. Ela começa com a letrinha A, letter A. Depois ela tem o quê? 2 P's, um L e um E. E nós pronunciamos maçã assim, apple. Apple é a maçã, tá? Agora a tia vai desenhar uma outra frutinha. Quem conhece essa frutinha? Ela é uma delícia, né? Nós temos elas nas cores green, verde and purple, né? E roxo, tá? Geralmente elas são purple, né? Mas tem as greens também. Vamos lá, quem sabe o nome dela? In English. Vamos lá? Como é uva em inglês? Em português, uva, só 3 letrinhas. E em inglês, tem 6 letrinhas. Começamos com a letter G, letra G. R, A, P, E, S. Grapes. Uva em inglês se fala grapes. Isso. Uma outra frutinha bem fácil. Que frutinha é essa? O nome dela é o nome de uma cor, tanto em português como em inglês.
É a laranja. Como é que nós falamos laranja em inglês? Muito bem, orange. Orange. Agora a tia vai fazer uma bem fácil, ó. Vou tentar fazer, certo? Aqui é a banana, tá? A tia tentou fazer uma banana. E banana em inglês é do mesmo jeito que em português, né? Banana, banana. Olha que fácil. Se escreve e se fala da mesma forma, tá? Em português e em inglês. Outra fruta também muito saborosa, que eu tenho certeza que muitos de vocês gostam. Que fruta é essa? Quem gosta dessa fruta é uma delícia. É o abacaxi. Vocês sabem como fala abacaxi em inglês? É bem grandinho o nome abacaxi em inglês, né? Acho que vocês já viram aí no livro. Isso mesmo. Se escreve P-I-N-E. Pineapple. Pineapple. É o nome do abacaxi em inglês. Pineapple. Pine e o restante é igual a apple, maçã. Estão vendo? Pineapple. É o abacaxi. Tá? Tem uma outra fruta também deliciosa. Ela é mais ou menos assim. Certo? E em inglês ela tem 4 letrinhas, em português também. É a pera. Como nós falamos pera em inglês? Pear. Isso mesmo, pear. P-E-A-R. Pear. Nós também temos uma outra fruta muito gostosa. Que é o mamão. Como é mamão em inglês? Mamão em inglês é papaya. Papaya. P-A-P-A-Y-A. Papaya. Ok? Tem uma outra fruta também, que ela é verdinha, também muito gostosa, que é o abacate. Abacate em inglês nós falamos avocado. Avocado. E a última fruta que nós temos aqui também é uma fruta bem conhecida, uma fruta muito gostosa também, que é o melão, tá? Melão em inglês é bem fácil, gente, é melon, certo? Melon. Ok? Tia, e melancia? Melancia. A tia vai tentar fazer aqui a melancia, certo? Ela é mais ou menos assim, né, gente? Rajadinha, né? Melancia. Como é uma fruta que tem bastante água, ó. Water, que é água. Melon. Watermelon. Ou watermelon, watermelon. É a melancia, ok? Então, só recapitulando as frutinhas que nós já vimos, certo?
Maçã, apple. Uvas, grapes. Laranja, orange. Banana, banana. Abacaxi, pineapple. Pera, pear. Mamão, papaya. Abacate, avocado. Melão, melon. Melancia, watermelon ou watermelon. Chia e o limão, lemon. Bem parecido com a pronúncia do melão, melon, limão, lemon, melancia, watermelon. Certo? Pronto. Agora, o que nós temos aqui no nosso livro? Vamos aqui para o livro, certo? Aqui no livro nós temos uma cesta bem linda, né? Com bastantes frutas. Estão todas as frutas que a tia colocou aí na lousa, elas estão aqui. Pineapple, abacaxi, avocado, o abacate, pear, a pera, melon, o melão, apple, a maçã, grapes, as uvas, banana, orange, a laranja, papaya, o mamão e pineapple, o abacaxi, ok? Aqui na primeira questão, o que você vai fazer? Pintar. Oh, tia, que bom, amo pintar. Então, você vai pintar de acordo com as cores que estão aqui nesse texto embaixo. Vocês estão vendo esse texto aqui embaixo? Pronto. O que diz nesse texto? Você vai pegar o lápis de cor agora e vai marcar, tá certo? Com as cores que a tia vai falando pra você. Tá bom? Então, pega os lápis de cores. Pega aí o yellow. Vamos lá. Pega o seu estojo, tá? Abre aí seu estojinho e pega os lápis das cores. Vamos relembrar as cores. Vamos ver aí quem é que ainda lembra as cores em inglês, ó. Pega aí no seu estojo o lápis yellow, red, yellow, red, orange, green e purple. Ok? Repetindo, pegue as cores yellow, red, orange, green e purple. Você vai pegar o amarelo, o vermelho, o laranja, amarelo, vermelho, laranja, verde e o roxo. Pronto? Já pegou todos esses lápis? Pronto, agora nós vamos começar a marcar, certo? As frutinhas com as cores que a tia for indicando, tá bom? No finalzinho da aula, aí você vai pintar, tá certo? Aí você pinta tudo. Então, vamos lá. Primeira fruta que a tia vai falar aqui, ó, the melon. Melon é o melão. Is yellow. O melon é yellow. Então, você vai pintar o melão de amarelo. Só faz o risquinho aqui de amarelo, tá? Para depois você saber que cor você vai pintar aí. Próxima fruta, the apple. Apple is red. Apple, a maçã, é red, vermelha. Onde está a maçã? Aqui. Faz um risquinho vermelho aqui na maçã. Próxima fruta, the orange. A laranja is orange. Orange is orange. A laranja é laranja. Então, você vai aqui na laranjinha, que tá bem aqui pertinho do melon, e faz um risquinho aqui de orange, certo? Próxima, the papaya, o mamão, papaya. Onde está o mamão? Bem aqui, né? Perto da banana. Você vai fazer um risquinho também laranja aqui nele. Tá bom? Então, o mamão e a laranja você vai pintar de laranja. Próxima fruta, pear. Que fruta é essa pear que a tia falou? É a pera, isso mesmo. Pera é pear. E que cor é a pear? Is green. Você vai pintar a pera de green. Onde está a pera? Olha, bem aqui, fora da cesta.
certo? Você vai pintar ela de green. Bananas. As bananas aqui são yellow. Então, risca as bananinhas aqui de amarelo. Grapes. Quem são as grapes? As uvas. Isso mesmo. Estão aqui ao lado do melão. Você vai pintar elas de que cor? Purple. Vai pintar de purple. Tia, e as folhinhas? Eu vou pintar de roxo também? Não, pinta de green, certo? Só as frutinhas que você vai pintar de purple, né? As uvas, tá bom? Próximo, de avocado. O avocado é o abacate. Ele está aqui, ó, dentro da cesta, na frente do abacaxi. Você vai pintar ele de green. Risca o abacate de green, de verde. E por último, pineapple. O abacaxi is yellow. O abacaxi é amarelo. Ok. Então, repetindo aqui as cores. O abacaxi, pineapple, is yellow. Avocado, green. Pear, green. Apple, a maçã, red. Melon, is yellow. O melão is yellow, é amarelo. A laranja, orange. As uvas, grapes, purple. Bananas, yellow. E papaya, orange. Ok? Tia, a cesta eu posso pintar qualquer cor, certo? A cestinha que você pintar a cor que você quiser. Tá legal? Pronto, riscou tudinho, cada fruta da cor que a tia falou. Agora, vamos para a página 59. Tá legal? Página 59. Na página 59, o que que nós vamos fazer? Nós vamos desembaralhar o nome das frutas e depois eu vou ligar, tá bom? Então, aqui a primeira frutinha, o nome tá assim, né? Estapergas, certo? A outra fruta está assim, ó. Escrita assim, né? Angeó. Nossa, que fruta é essa? A outra está assim, ó. Lepa. Meu Deus, que fruta é essa? E a última, arpe. Gente do céu. Aí do lado, nós temos a pera, né? Assim, nós temos a pera. Do outro, nós temos aqui a maçã, né? A tia não tá desenhando igual no livro, certo? Aqui nós temos a laranja. A laranja. E por último, nós temos aqui as uvas. Né? Assim que está a segunda questão da página 59. Né, gente? Segunda questão da página 59. Nós vamos desembaralhar, formar o nome correto das frutas e depois eu vou ligar, tá bom? E aí, você já descobriu que fruta é essa? Hein, gente? Que fruta é essa? Alguém já conseguiu desembaralhar? Bom, ela tem 6 letrinhas, né? Vocês lembram aí qual era a frutinha que a tia colocou naquela hora, no comecinho da aula, que tinha 6 letrinhas. Eu vou dar uma dica. A cor dela é purple, é roxo. Que fruta é essa que a tia falou? Isso mesmo. As uvas. Como é uva em inglês? Vamos lá. G, R, A, P,
S. Grapes. Tia, mas essa uva que tá aí no livro, ela não é purple, ela é green. Olha aí. Agora que nós já conseguimos desembaralhar o nome da fruta, nós vamos ligar até ela, tá certo? Ok, já descobrimos o nome de uma das frutas. Próxima fruta que nós temos aqui. Também tem 6 letrinhas. Ela é, a cozinha dela é laranja. E o suco dela é uma delícia. É a laranja. Vamos lá, como é laranja em inglês? O, R, A, N, G, E. Orange. Consegui desembaralhar o nome da fruta, eu vou ligar a palavrinha até ela. Orange. Vou ligar para a laranja. Próxima frutinha. Tem 2 P's. Qual é a frutinha que tem 2 P's no nome dela? A maçã. Isso mesmo. Como é maçã em inglês? Vamos lá. A. Começa com A, né? Depois vem os 2 P's. L. E. Apple. Agora nós vamos ligar a palavrinha apple até a maçã. E por último, nós temos a pera. Isso mesmo. E pera em inglês nós escrevemos pé-a. Pear. E vamos ligar a pear até ela. Tá legal? Todos conseguiram? Então, agora nós vamos para a terceira questão. Terceira questão da página 59. Para quem está chegando agora, nós estamos fazendo a página 60 até a... Desculpa, a página 58 até a 60. Já fizemos a primeira questão da página 58. Acabamos de fazer a segunda, certo? Segunda questão da página 59. E agora nós vamos fazer a terceira. A terceira questão da página 59. O que que ela diz? Encontre o nome das frutas, certo? Nós temos aqui algumas frutas e o caça-palavras. Nós vamos procurar o nome de todas elas em inglês. Já aprendemos o nome de cada uma, agora nós vamos procurar, tá bom? Tia, você vai me ajudar? Sim, vamos te ajudar, tá bom? Então, olhando para o caça-palavras... E olhando para as frutinhas, nós temos aqui a banana, nós temos as grapes, uvas, orange, a laranja, pineapple, o abacaxi, pear, a pera e papaya, o mamão, tá bom? Então a tia vai dar um tempinho, um minutinho para você começar a procurar, tá legal?
Pronto, vocês já encontraram o nome de todas as frutas. Agora a tia vai ajudar, tá certo? Tia deu aí um minutinho para vocês encontrarem o nome de todas as frutinhas. Vamos lá. A primeira frutinha que nós temos aí, vamos começar pelo abacaxi, tá bom? O abacaxi, ele está na segunda coluna aqui do caça-palavras, tá bom? Então, aqui, ó, a letrinha dele já está lá em cima, ó. P-I-N-E-A-P-P-L-E. Pineapple, tá? Ele está na segunda coluna aí do seu caça-palavras. Você vai e circula essa palavrinha, certo? A outra frutinha está bem aqui no final da palavrinha do abacaxi, ó. P, já tem o E, A, R, que é a pera, ó. Pear. Você vai e circula essa palavrinha também, certo? Agora, depois aqui a segunda coluna do caça-palavras, você pula a terceira, a quarta coluna. Na quinta coluna, nós temos bem aqui a palavrinha, ó, grapes, que são as uvas, certo? Grapes. Ok? Você achou? Tá? Você vai fazer aqui uma coluna imaginária, ó. Aqui tem uma coluna, essa é a segunda coluna do caça-palavras, terceira, quarta, na quinta coluninha aqui, ó, do caça-palavras, certo? Na quinta coluninha aqui do caça-palavras, você encontra a palavrinha grapes na vertical. Encontraram? Pronto. E aqui na horizontal, nós encontramos o mamão, ó, pá, pá e a. Certo? Ajuda aí, papai e mamãe. Pronto. Agora, na continuação dessa palavrinha aqui, papaya, nós temos a banana bem aqui, ó. Em cima desse A tem o Bzinho, ó. Banana. Vou circular. Nessa mesma palavrinha aqui, na continuação dela, no último A, nós encontramos a orange, né? Orange. A laranja, ó. E aí nós vamos circular, tá certo? Encontramos todas? Encontramos as seis? Sim. Pineapple, abacaxi, pear, a pera. Papaya, o mamão, e aqui nós encontramos mais três, ó, só nessa palavrinha aqui, papaya, encontramos as grapes, banana e a orange. Show? Conseguiu, né? Ótimo! Muito bem! Agora nós vamos para a página 60. Página 60. Página 60, o que é que diz na página 60? Na quarta questão, nesse primeiro espaço, diz assim, ó. Draw, desenhe, three fruits, três frutas, you like to eat, que você gosta de comer. Então, aqui, nesse espaço da quarta questão, você vai desenhar três frutas que você gosta de comer. Você vai desenhar as três frutinhas e colocar ao lado delas o nome de cada uma. Vamos lá desenhar? Agora, tia, para desenhar? Sim, agora. Vamos lá. Desenhe três frutinhas que você gosta de comer. Três frutinhas que você gosta de comer, na quarta questão.
Então, a tia vai desenhar aqui três frutinhas que ela gosta de comer, tá? Da tia, você faz a sua, certo? A tia vai desenhar três frutinhas que ela gosta de comer. Ó, a tia gosta de comer a apple, a maçã, certo? A tia gosta de comer, ó, a... A tia vai tentar desenhar aqui, certo? A melancia, watermelon, ok? E a tia gosta de comer também, ó, as grapes. Tá? A tia já fez aqui o desenho dela da quarta questão. Aí você faz o seu, tá bom? A tia tá só explicando como é que você tem que fazer. Certo? Então, aí, a tia, eu gosto de pera. Aí você desenha a pera e escreve o nomezinho dela em inglês. Pear. A tia, eu gosto de laranja, de limão, de melão. Você desenha e coloca o nome deles em inglês. Tá bom? Um minutinho pra você fazer. Agora, a quinta questão. Quinta questão, você vai desenhar uma fruta, só uma, tá? Uma fruta que você, ó, don't like, não gosta. Não gosta de comer. Você vai desenhar aqui nesse espaço. Certo? Uma fruta que você não gosta de comer, certo? Não gosta. Vou fazer até a carinha assim, ó. Que você não gosta de comer. As que você gosta, na quarta questão. E aqui as que você não gosta. Só uma, tá? Desenhe uma fruta que você não gosta de comer na quinta questão. Uma fruta. Já desenharam? Ok. Agora a tia vai explicar a sexta questão, certo? Vou explicar a sexta questão. A tia vai apagar aqui, tá bom? A tia vai apagar aqui e vou explicar a sexta questão. A sexta questão pergunta assim, what's your favorite fruit? Qual é a sua fruta favorita? Pergunte aos seus amigos e escreva os nomes delas, das frutas, tá? Então, tem assim, name, né? Tem assim, name. E do lado tem favorite fruit. Aí, você vai perguntar o seu amigo que está aí lhe visitando, ou o papai ou a mamãe mesmo que está aí pertinho de você em casa, né? Pergunta a eles mesmo, papai, a mamãe, o titio, tá bom? Você vai colocar aqui o nome deles, tá? A gente vai colocar um exemplo. Vou colocar aqui da tia Luciana, que eu vou perguntar a ela, what's your favorite fruit, tia Luciana? Qual é a sua fruta favorita? Maçã. Apple. Apple, olha aí. Tia Luciana respondeu. Então, eu vou colocar aqui, ó. Apple é a fruta favorita da tia Luciana. Tá bom? Entenderam como é que vocês vão fazer a sexta questão? Show! A
agora a Xê vai explicar a sétima, certo? Depois você termina de entrevistar as pessoas que estão aí perto de você, tá bom? A mamãe, o papai, você vai colocar o nome deles e o nome da fruta que eles gostam em inglês, tá bom? Sétima questão, bem facinha pra gente terminar, ó. Circule, circle. Letra A diz assim, three, number three, lembra do number three? Strawberries. Strawberries são os morangos, né? Então você vai circular três morangos, tá bom? Sétima questão, letra A, você vai circular three strawberries, três morangos. Letra A, você vai circular three strawberries. Somente three strawberries. Tá certo? Você vai circular, ó. Letra B. Letra B. Five, ó. One, two, three, four, five. Five oranges. Circule five oranges. Cinco laranjas, isso mesmo. Letra B, você vai circular cinco laranjas. Circulou? Muito bem. Na letra C, letter C, você vai circular two bananas. Muito bem. E na letra D, quantas frutas você vai circular? Vamos lá. Na letra D, você vai circular four, one, two, three, four. Four pineapples, quatro abacaxis. Vamos lá, circula quatro abacaxis. One, two, three, four. Você vai circular quatro abacaxis. E por último, na letrinha E, você vai circular one papaya, um mamão, tá certo? Um mamão, tá bom? Então, na letra A, three, três morangos, na letra B, five, cinco laranjas, na letra C, two, vai circular duas bananas, na letra D, four, quatro abacaxis, e na letra E, one, um mamão. Tá legal? E é isso, crianças. Não esqueçam, ó. Não esqueçam agora de pintar, certo? Ó, já disse que no final vocês iriam pintar. Pronto, vocês vão pintar a sexta, tá certo? Do jeito que a tia explicou. Tá bom? Então, um beijo, ó. Bem grande para todos vocês. Vão para o intervalo, certo? Tomar uma água, comer alguma coisa. E já a tia Luciana volta para dar continuidade. Tá legal? Beijo e bye bye.
Bom dia! Oi, meus amores! E aí, tudo bem? Tudo legal, legal? E bom, hein? Que maravilha! Voltamos, né? Agora a tia vai dar aulinha de ciências, né? Semana passada a gente fez as avaliações espaciais, né? E hoje, né? Ontem, iniciamos as aulas normais para o quarto bimestre. Não é assim? E aí? Tá tudo bem? Fizeram as atividades direitinho? Fizeram, né? Pronto. Hoje, como a tia fez lá na agenda, lembra que hoje nós estamos iniciando o nosso projeto. Como é o nome do nosso projeto? Hein? Alguém sabe? Levanta a mão. Alguém sabe o nome do nosso projeto? Tia trouxe aqui um desenhozinho bem legal para vocês. Olha aí o nome do nosso projeto. Projeto Gentileza. Nossa, tia. Projeto Gentileza, sim. A gentileza gera gentileza. Isso. Tia, e aí, vocês praticam a... Vocês são gentis com as pessoas? O que é ser gentil, ter gentileza? O que é? Qual é? O que é essa qualidade? Hein? Antes da tia falar para vocês, ó, a tia vai dizer uma coisa bem, uma curiosidade bem legal. Certo? Aqui, ó, nosso desenhozinho, né? Essa frase, gente, ela foi criada por José Datrino. Ele ficou conhecido como Profeta Gentileza. Ele recebeu esse apelido, sabe por quê? Sabe por quê que ele recebeu esse apelido de Profeta Gentileza? Porque ele ficou consolando familiares vítimas de um incêndio lá no Rio de Janeiro, há muitos anos atrás, isso em 1960. E ele ficou conhecido como esse apelido, sabe por quê? Porque ele estava lá consolando as famílias, ajudando, né? Então, ele ficou conhecido como Projeto Gentileza lá naquela época. Isso. Esse profeta ficou durante muito tempo e ele faleceu em 1996. Lá em São Paulo, né, porque ele andava muito e ele tinha 79 anos. Olha aí que legal, né? Foi ele que criou essa frasezinha. Gentileza gera gentileza. Tio, o que é gentileza? Gente, é uma ação nobre. É uma ação distinta e amável. É, sim. Normalmente, essa qualidade, ela fica escondida aqui, ó. Dentro das pessoas, sabia? Mas surge, assim, em determinado momento, numa ação. Uma simples ação, através de um gesto simples, que você pode fazer e mudar o dia de alguma pessoa. Sabia? Essa qualidade, ela se manifesta de diversas formas. Num sorriso. É, sim. Sabia? Você oferecer um sorriso a uma pessoa. Isso. Ajudar o próximo. Ajudando. Isso. Sendo um bom ouvinte, às vezes a pessoa está com aquela vontade de desabafar, você está lá para ouvir. Isso mesmo. E aí, você já fez isso? Respeitar a opinião do próximo. Você deve respeitar, mesmo que a sua seja diferente. Sabia? Mas a gente deve respeitar. Isso também é gentileza. Você já foi gentil com as pessoas? Já fez um ato de gentileza? Faça, porque é muito bom. Tanto para quem recebe, como para você mesmo. Você vai se sentir bem, sabia? Isso mesmo. Tá bom assim? Então, nós estamos iniciando o nosso projeto. Tem uma musiquinha aqui que a tia vai passar para vocês, que ela é uma musiquinha bem legal. A musiquinha da Eliana, eu acho que vocês já ouviram.
né? A musiquinha da... Como é? Da Eliana, aquelas palavrinhas mágicas. Vocês já sabem como é? Sabem? Deixa a tia passar aqui pra vocês, ó. Eu acho que vai dar pra vocês ouvir. Vamos lá, assim, ó. Já! Dá pra ouvir? Olha a musiquinha, como ela é legal. Ela fala, gente, coisas assim, realmente necessárias na vida da gente, viu? As palavrinhas mágicas. Vamos escutar aí, ó. Algumas palavrinhas são mágicas que ajudam a gente a viver melhor. Por favor, muito obrigada, com licença, tudo bem? Pode passar. Eu te amo, brincar comigo, como vai, meu amigo? Aquele abraço, bom dia, boa tarde, boa noite. A benção, mãe. A benção, pai. Bom dia, boa tarde, boa noite. Viver assim é bom demais. Essas palavrinhas mágicas, palavras mágicas são assim. Tem um poder maior? Tem um poder maior. Que abracadabra e se salado. Assim, assim. Essas palavrinhas mágicas, palavras mágicas são assim. Tem um poder maior. Que abracadabra e se salado. E aí? Gostaram? Essas palavrinhas mágicas, gente, que devem estar sempre no nosso dia a dia, né? Sempre conosco, que assim há uma convivência melhor das pessoas, passamos a ser gentis, né, com as pessoas, dar um bom dia, dar uma boa noite, né? Um olá. Ajudar o próximo, respeitar a opinião do próximo, isso tudo faz parte da gentileza. E nós é que temos que começar, tá bom? Começa você, faz a sua parte, aí vai dar certo, certo? Tudo resolve-se. Um respeitando o outro, o mundo vai ficar bem melhor, né? Se a gente for gentil, não é assim? Pois agora, vamos para o nosso conteúdo? Vamos lá, né? O nosso tema de hoje, abram aí a página 52. Oh, desculpa, 53. A tia errou agora. Foi. Deixa a tia ver se é esse. Ó, 52. Meu Deus, 53, 54 e 55. As páginas. Isso, abram aí o livro de vocês de ciências. Abriram o livrinho de ciências? Esse, ó. Abram aí o livrinho de ciências. Isso, na página 52. Meu Deus, eu não tiro 52, né? 53. Abram aí. A nossa alimentação. A nossa alimentação. Comecem aí. Abram aí o livrinho. Isso. Deixa eu te colocar aqui, ó. Aqui, isso. Abriram o livrinho? Abriram? Isso. Vamos lá, né? A tia trouxe aqui para vocês num papelzinho, né? Que a tia não vai... Hoje eu não vou ficar com o livro na mão, não. A nossa alimentação. Abriram? Botaram estojo aí pertinho de vocês? Botaram?
Olha aqui, vocês estão vendo esses alimentos aqui? A tia vai dizer para vocês, ó. Aqui eu tenho ovos, peixe, carne, queijo. Ai, que delícia, hein, tia? É sim. Nossa alimentação. A tia tá aqui com o livrinho aberto, né? E tem dizendo assim, primeiramente, ó. Observe as imagens e depois converse com a sua turma. O que, que vocês estão vendo aí? Temos frutas, a tia mostrou aqui alguns alimentos. E nós temos outros aqui. Temos também frutas, né? Ó, uva, banana, melancia. Temos também legumes. A beterraba, a cenoura, o tomate, né? Leite, frango. Que delícia. Né? Muito bom, né? Isso mesmo. Quais os alimentos da imagem você costuma consome regularmente? Por que nossos pais dizem que precisamos comer frutas e verduras? Por que será, gente? Hein? Aí agora a tia vai só resumir aqui, que eu trouxe aqui no papelzinho para vocês. Certo? Mas acompanhe também no livro que tem. A tia vai passar só de outra forma. Certo? Aqui, ó. Nossa alimentação. Para crescer de maneira saudável, é preciso ter uma alimentação balanceada, com uma variedade de alimentos, de preferência, nos horários certos. Gente, além de ter ser preciso a gente ter uma boa alimentação, é preciso se alimentar na hora certa. O café da manhã, um lanchinho, e os meus filhos fazem um lanchinho. Café da manhã, um almoço, o cafezinho da tarde, né? E o seu jantar. Ai, tia, mas eu tomo um lanchinho antes de dormir. Pode tomar. Um suco. Um leite. Toma um leitinho à noite antes de dormir. Também é bom. Certo? As pessoas falam do suco porque contém o açúcar, né? Então toma um leitinho, um chá. Certo? Isso. Nossa alimentação tem que ser saudável. A boa alimentação dá energia para o trabalho, para o estudo e as brincadeiras, sabia? Se você se alimentar bem, você vai ter energia suficiente para brincar, para estudar. Isso mesmo. É sim, certo? Os alimentos, ó, todos os alimentos, eles são ricos em nutrientes. Nutrientes, pois contém, ó, proteínas, contém a vitamina e contém sais minerais. Tia, e o que são isso, tia? Proteínas, vitaminas e sais minerais. As proteínas, gente, são sais, são nutrientes fundamentais para a nossa estrutura e a função celular. Cada nutriente desse é responsável por alguma coisa que é indispensável para o nosso corpo. Certo? Então, ó, proteínas é fundamental para a nossa estrutura e a função celular. As vitaminas são nutrientes essenciais para o funcionamento do nosso metabolismo, certo? E existem várias classificações de vitaminas. Vitamina A, vitamina B, vitamina C, D, E, e cada um com a sua função. Isso? É verdade! A vitamina A, fundamental para o sistema visual. Ele está contido, sabe em qual? Ó, eu trouxe aqui, ó. Ele está nas frutas amarelas e alaranjadas, como a cenoura, a abóbora, o leite, a gema do ovo. Isso, a gema do ovo e do fígado. Quem gosta de fígado? Eu. Aí eu gosto de fígado. Você gosta de fígado? Isso, contém vitamina A. E a gema do ovo e o fígado também contém vitamina D, que ajuda no fortalecimento dos ossos. Ficar forte. Hein? Isso. A vitamina C é um
oxidante e ajuda a fortalecer o sistema imune. Isso. Além de ajudar no crescimento ósseo. Está na cenoura, na acerola, no limão, abacaxi, mamão e entre outros alimentos. Tá vendo aí a quantidade de vitaminas que existem nos alimentos? Isso, e cada um tem a sua função, que ajuda, né? No crescimento, no desenvolvimento do corpo. Sabia? Cada um contém o seu. A tia foi falar aqui de tantas vitaminas, a gente hoje não dá aula, né? Então, pronto. Mas você aí, depois, ó, você vê as vitaminas A, E, que eles são riquíssimos e indispensáveis para o nosso crescimento, o nosso desenvolvimento. Certo? E o funcionamento dos nossos organismos, né? Então, ó, temos também o que, tio? Os sais minerais. Também é um nutriente necessário para o nosso corpo, pois ele é responsável pelo também o funcionamento do metabolismo. Potássio, sódio, cálcio. Cálcio que é ótimo para os ossos, né? Muitas pessoas colocam, fazem, tomam, né, algum tipo de medicamento para a reposição do cálcio. Isso. Aí, ó, fica, ó, forte. Né? Os ossinhos ficam, ó, bem fortalecidos. Não é assim? Então, gente, esses alimentos, cada um, eles são assim. E nós precisamos desses nutrientes para nós, na nossa alimentação. Eles são necessários, tá bom? Essa riqueza tão necessária, a nossa vida tem a origem na própria natureza. Tio, o que é isso? Porque elas têm a sua origem. Os alimentos, gente, eles têm a sua origem. De onde vêm esses alimentos que nós consumimos? Olha aqui. A origem dos alimentos. Quais são, tia? As três origens do nosso alimento. Quais são? Eu tenho a origem animal. A origem animal. Eu tenho a origem vegetal e eu tenho a origem mineral. Essas três origens são a origem dos nossos alimentos. A origem animal, origem vegetal e origem mineral. Como contém no livro, a origem dos alimentos podem ser origem animal, origem vegetal e origem mineral. Tá vendo? Isso. Origem, primeiro, animal. Vamos lá. O ovo, a carne, o leite são ricos em proteínas. E aí, são eles, ó. Origem animal, foi esse que eu mostrei aqui pra vocês, ó. Que eles vêm dos animais. A origem são o que os animais nos fornecem. A carne, o ovo, peixe, que já é a carne do peixe. O queijo, tia. O queijo vem da onde? Do leite. Quem é que fornece o leite? A vaca. Tá vendo? O mel vem de quem, o mel? Da abelha. Também é origem animal. Certo? Então, alguns alimentos são de origem animal, vem do animal. Origem vegetal, que são as plantas. E mineral, que é retirado da terra. Isso mesmo. Então, ó, nós temos que verificar, né, classificar corretamente cada alimento da origem dele. Esse aqui, origem animal. São que são originados da fonte animal. Eles estão presentes na nossa alimentação. Podem trazer uma série de benefícios, pois são ricos em proteínas, vitaminas e minerais. Também, né? Tá aqui o moço. Outro. Agora, origem vegetal. Vocês sabem qual é? Tem aí no livro, né? Vamos olhar novamente aqui o livro. As frutas, as verduras e os legumes são ricos em energia, carboidratos, vitaminas e sais minerais. Aí nós temos o
milho. A tia trouxe outros aqui, ó, exemplos para vocês. Aqui, ó. Esse. Todos aqueles alimentos que vêm das plantas, vegetais, os cereais, né? Isso, os cereais, as frutas, os legumes, fazem parte, né, da origem vegetal. Isso mesmo, ok? Outro agora, tinha origem mineral, como é? Calma, chego já lá. Olha aqui, ó, quais são os de origem mineral. Quais são os minérios que é retirado da terra, né, do solo, para que servem de alimento? A água e o sal. Fontes riquíssimas, né? Como diz aqui no nosso livro, ó, a água completa a nossa alimentação. Ela é essencial para a vida, pois purifica e hidrata o organismo. Ela hidrata o nosso corpo, né? Porque a água que ela sai do nosso corpo, ela tem que ser reposta. Então, você bebe bastante água para poder você repor toda a água que você perde, né? Nós urinamos, suamos. Isso. Então, esse é o líquido que a gente libera. Então, você tem que repor essa água, bebendo bastante água, certo? A água e o sal de cozinha são ricos em substâncias minerais, importantes para o nosso corpo. Aqui, ó. Certo? Lá embaixo, ó, hoje a facilidade de se consumir água de fonte mineral, livre de impurezas. Quando a água a ser consumida não for limpa, devemos filtrá-la ou fervê-la. Ok? Terminamos aqui, né? Aí você vai passar para a próxima página. 54. 54, coloquem aí. A tia vai agora só beber uma água. Já beberam água? Bebe água, certo? Ai, que coisa boa. Bebe bastante água. Olha aí a tia falando de água, hein? Deixa a tia colocar esse aqui pra cá, que já falamos sobre eles, né? E aí, agora, ó, nós iremos falar desse quadradinho aqui. Esse quadrinho aqui que ele diz assim, ó, como agir? Como devemos nos alimentar saudavelmente? Né? Vamos lá ver, ó. Tem algumas coisas aqui, algumas prevenções, né? Vamos lá ver aqui, ó. Evite o excesso de doces. Chocolate, chicletes. Bebidas artificiais. Tia, quais são essas bebidas artificiais? Aquelas caixinhas. Suco de caixinha, gente. Essas são alimentos, alimentos, né, bebidas artificiais. Porque elas são industrializadas. Isso. O verdadeiro suco saudável é o suco da fruta. A própria fruta. Mamãe passa lá, ó, no liquidificador uma banana. Faz uma bananadinha. Goiaba. Uma vitamina de goiaba é uma delícia. Isso. Mamãe capricha no leite. É não? Quem come? Quem toma vitamina de goiaba? Ó. Isso mesmo. Ó. É uma delícia. A vitamina da fruta, o suco da fruta. É essencial e é saudável. Esses aqui artificiais não. Como os refrigerantes também, evitem refrigerante. Ai, tia, mas é tão bom. Toma, pode tomar, mas calma, não é para exagerar. Toma uma vezinha, outra bem longe,
Não regularmente, não, senhor. Não pode. Certo? Pois são alimentos com bastante quantidade de açúcar e podem causar problemas de saúde caso sejam consumidos demais. Tá vendo? Preferência aos alimentos naturais. Frutas, verduras, certo? Nada de artificial. As refeições devem ser sempre ser feitas em locais adequados na hora certa. Certo? Não é para você se alimentar assistindo televisão. Vai lá para a mesinha, sua mesa, senta com a mamãe, com o papai, se alimenta ali, ó. Sentindo o sabor da comida, mastigando bem o alimento. Isso. Isso, você está, ó, consumindo na forma correta, né, o alimento que vai ser para o seu sustento. Certo? Mastiga bem os alimentos, viu? Não se deve comer assistindo televisão, ó, acabei de dizer. E a mesa é o melhor local. Comer a quantidade certa é mostrar respeito pelo seu corpo. Não devemos comer além da quantidade. Coloca só mesmo o que você vai comer. Nada de sobrar, certo? Só o que você come normalmente, naturalmente. Né? Para não estragar a comida, né? Para não sobrar tanta comida assim, você está desperdiçando, né? Assim? Deve se mastigar bem nos alimentos e sempre com a boca fechada. Não como com a boca aberta. Certo? Não se pode comer nada com a boca aberta, tem que ser com a boca fechada. Mastiga bem os alimentos. Não se deve falar com a boca cheia. Isso é falta de educação. Precisamos nos acostumar a experimentar o que não conhecemos, desde dessas frutas e verduras até receitas novas, para enriquecer a nossa alimentação. Certo? Porque às vezes a gente não... Como a gente diz, a gente não vai muito com a cara da comida, né? Então, tem coisas que a gente evita comer, mas às vezes também a gente nem conhece. Então, é muito bom, né? Conhecer, degustar algum alimento novo, que ele pode ser rico em vitaminas, né? E muitas vezes a gente nem conhece, certo? Ok. A tia trouxe aqui, ó, isso aqui, ó, que é... Só uma mensagenzinha, uma alimentação saudável. Uma alimentação saudável é uma alimentação balanceada, ou seja, que tenha uma variedade de alimentos e sejam realizados de forma moderada e equilibrada. Qualitativa e quantitativa. Uma alimentação saudável é essencial para o bem-estar físico e mental do indivíduo. É essencial para o bom funcionamento dos organismos. Os alimentos possuem quantidades diferentes de nutrientes. Assim, quanto maior a diversidade de alimentos ingeridos em quantidades adequadas, maior a diversidade de nutrientes que você consome. Sabemos que esses são essenciais para o nosso bem-estar físico e psicológico. Certo? Agora, atividade. Certo? Alimenta-se bem, hein? Não vai comer exageradamente, não pode, tá bom? Pois vamos lá. Agora, passando aqui para a nossa atividade. Ah, deixa a tia tirar aqui, né? Esqueci. Ô, tia, a senhora esquece de tudo. Aqui, ó, esse moço, aqui, ó, tirei. Aqui, tirei também. Aqui, tirei também. E aqui, tirei novamente. Pronto. Retirei tudo. Agora, passando para a atividade. Pega aí o livrinho. Bebe uma água de novo. Muito bem. E... Primeira questão,
Vamos responder. Ó. Nessa página aqui, nós temos a primeira e a segunda questão. A primeira questão, nós iremos responder aqui. A segunda questão, como é mais as respostas pessoais, vocês irão responder essa questãozinha e mais tarde vocês enviarão para os grupos. Ok? Primeira questão, vamos lá. Tia vai ajudar vocês. Primeiro. Complete o quadro a seguir informando a origem de cada alimento. O quadro de vocês, né? Aí tem aqui o alimento. O alimento. E aqui eu tenho a origem. Aí aqui eu tenho os nomes, são quantos? 1, 2, 3, 4, 5. São 5. 1, 2, 3, 4. Tia completa aqui. 5. Pronto. Aí aqui eu tenho o primeiro. O primeiro aqui é queijo. O queijo, qual é a origem do queijo? É animal, vegetal ou mineral? Queijo, tia, vem do leite. Ah, tia, o leite é da vaca. Origem é animal. Então, escreve aí, ó. Animal. Escreve, animal. Escreveram? Agora, o azeite. Azeite é o quê? O óleo de azeite. Ai, tia, é vegetal. Lógico. Vegetal. Vegetal. Uhum. Escreve aí. Vegetal. Linguiça. A linguiça. Qual é a origem da linguiça? Ela é de porco ou de boi, né? De gado. Certo, ela é animal. Copia. Sal. Aí a tia explicou aqui sobre o sal, lembra? Ele é mineral. Mineral. E o último é o açúcar vegetal. Vegetal. Copiei aí, a tia dá um tempinho. Podem copiar. Deu certo? A tia só não fez esse aqui, mas aí porque vocês já têm uns nomezinhos aí, certo? Aí vocês podem completar com a origem de cada um. Pronto, agora como eu falei, a segunda questão é com vocês. Certo? Vocês aí pedem ajuda ao papai, à mamãe, certo? O responsável para você responder aí. E mais tarde, vocês enviam lá para o grupo respondido, certo? Sobre sua alimentação, escreva o que você gosta de comer. A, no café da manhã. No almoço. C, no jantar. B, no lanche. Certo? E letra E, você acha que a sua alimentação é saudável? Por quê? Isso aqui você vai falar sobre a sua alimentação. Cada um de vocês, certo? Responde e envia lá para o grupo, tá bom? Para a tia corrigir. Passem agora para a página 55. Copiaram aqui? Que a tia precisa apagar. Deu certo? Tia vai apagar agora, certo?
Qualquer coisa, tia, que eu escrevo devagar. Não tem problema, volta lá mais tarde e você responde. Ok? A tia vai apagar aqui para passarmos para a terceira questão na página 55. Página 55, terceiro. Vamos lá. Observe os alimentos que Júlia vai comer no almoço. Vocês estão observando aí? Nossa! Na terceira questão, nós temos a imagem e responderemos três itens, A, B e C. Certo? A. Primeiro vamos responder a A, né? A refeição de Júlia é uma refeição adequada? Sim ou não? Não. Não, menina, não, né, tia? Não. Por quê? Porque só tem doces, tias. No almoço, uma refeição adequada, só doces. Brigadeiros, chocolates, né? Não pode. Né? Vocês veem, por quê? Só tem doces. Refeição saudável. Como é que a gente bota aqui, ó? Só tem doces. Para ser saudável. Precisa ter frutas, verduras. Carnes e etc, né? Tá bom só até aí. Senão vai ficar muito comprida. Esqueci daqui. Letra B. Vamos dar uma resumida, que aqui a resposta é muito grande. Né? A tia deu uma resumida e dá certo. Qual é a importância de ter uma refeição balanceada? Ela vai ser o quê? Ela vai nos dar energia. Energia. E nos permite crescer. De maneira saudável. A letra C pede para você copiar, né, desenhar no seu caderno. Como você imagina uma refeição saudável? A letra C é um desenho que você irá fazer sobre como você acha que é uma refeição saudável. A
Aí você vai desenhar, você pode desenhar um prato, né, com arroz, feijão, carne, né? Ou a água, o suco da fruta. Você pode desenhar várias coisas que você acha que é uma alimentação saudável. Copia lá no caderno, não esquece do cabeçalho. Aí você vai especificar, né? Você vai colocar terceira questão, letra C. Aí você vai copiar e desenha embaixo, ok? Respondam aí, ó. E iremos passar para a quarta questão. Pronto, deu certo. Vamos passar agora para a quarta questão e depois a quinta, né? E última, vamos lá. Qualquer coisa já sabe, volta lá, tá bom? Deixa eu apagar aqui. Não esquece que a letra C é para você desenhar. Aí você vai enviar a imagem do caderno. E a segunda questão, da página 52. 54. Oh, Jesus, tia. Esse 52 não sai da cabeça da tia. Ok? Então, ó, agora nós iremos quarta questão. Perdi o piloto. Jesus abençoa. Quarta, leia a informação a seguir. Podemos passar o dia sem beber água ou substituí-la por refrigerante? Ai, Jesus. Podemos passar o dia sem beber água ou substituí-la por refrigerante? Pode? E aí? Vocês acham que pode? Não, né? Vamos aqui, deixa eu te colocar aqui o 5 de novo, que eu sem querer apaguei. Quarta, letra A. Você acha que essa informação é verdadeira? Justifique. Você vai e coloca, ó. Não. Pois a água, responda aí, ó. Pois a água é um elemento importante para o nosso corpo. Para o nosso organismo. E não pode ser substituída
instituída por outro líquido. E letra B, vamos responder aqui. Por que devemos beber água? Porque ela é essencial para a vida. Pois purifica e hidrata aqui também, hidrata o organismo. Respondam. A quarta questão está completa aí na lousa. A e B, podem responder. É um elemento importante para o nosso organismo e não pode ser substituída por outro líquido. Agora sim, já tinha esquecido do acento. Deu certo? Vai dar assim. Calma, tia. Pronto, a tia vai apagar e nós iremos agora para a quinta questão, quinta e última, tá bom? Tia agora apaga, já dei o tempo para vocês aí copiarem, tá? A quinta questão é fácil, né? E bem rápida, tá bom? Vocês vão só marcar um X, se eu não me engano, certo? Vamos lá ver agora a quinta questão. Marque com X as alternativas que indica como você deve se comportar em relação à alimentação para ser saudável. Quinta questão. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bolinhas. Comer verduras e legumes é uma alimentação saudável? Sim, marca um X.
comer frutas sem lavá-las antes? Não, senhor. Não pode. Fazer refeições na hora certa? Sim. Marca um X. Mastigar bem os alimentos? Sim. É isso. Marca um X. Comer apenas a quantidade necessária? Sim, tia. Ingerir doces e refrigerantes todos os dias? Não. Doces e refrigerantes, não. Comer biscoitos salgados antes das refeições? Também não. Não se deve comer nada antes das refeições. Ok? Pronto. Quinta questão encerrada. Marca aí a certa. Pronto? Agora, né, encerramos nosso conteúdo, né? Não se esqueçam de responder a segunda questão, certo? E enviar mais tarde. E também, mandar enviar, né, como é o nome? O caderno, né, que vocês irão responder, ok? Vocês irão responder a segunda questão do livro e a letra C da terceira no caderno, certo? Que é para desenhar uma alimentação saudável. Aí, como vocês aprenderam aqui hoje, tá bom? Qualquer dúvida, fala com a mamãe, fala com o papai, com o responsável, tá bom? Para vocês copiarem direitinho, certo? Ok? E já foi, né? Encerramos hoje. Ok? Deixa eu só te olhar aqui uma coisa. Encerramos. Agora, a tarefinha já foi concluída. Fizeram direitinho? Gostaram? Aprenderam muita coisa? Que maravilha! Agora, ó, corre pra tarefinha, tá bom? Pra agilizar tudo direitinho, ok? A tia tá olhando aqui o horário. Pronto! Tá tudo bonitinho, né? Então, deixa eu ver aqui. Aí, agora, vocês agora vão só fazer a tarefinha, responder corretamente, tá bom? E não se esquece, tá? De enviar lá pro grupo, ok? Responde direitinho a tarefinha que a tia botou e envia mais tarde lá pro nosso grupo, ok? Pois já encerrou as provas, né? Então, você não precisa mais enviar pro privado. Você manda lá pro grupo, que a tia depois é só corrigir. Ok? Tudo certo? Gente, fiquem com Deus, tá? Até mais tarde. Façam a tarefinha com calma, não precisa pressa, e envia mais tarde pro nosso grupo, certo? Tchau, tchau. Um grande beijo no coraçãozinho de vocês e até a próxima aula, tá? Tchau, beijo.